Santos Piauí. O canal do esporte piauiense. Olá, boa noite, um abraço especial a você ligado na TV Santos e na Rádio Antares, AM800, a rádio que escuta você dentro do Esporte Antares, segunda edição. E no Mesa Redonda de hoje você também vai conferir tudo. Olha, hoje tá recheado, J. Araújo, dá pra dizer assim. No programa de hoje você vai conferir, seleção piauiense começa com pé direito, o campeonato de seleções que está acontecendo no Rio de Janeiro. Vencemos o primeiro jogo hoje diante da seleção paraibana. Vamos falar também do Piauizão Vibrante, que está trabalhando nos bastidores, o campeonato piauiense de 2018, tudo sobre a equipe do Altos e do River também, e do Flamengo. Portanto, fique ligado que... e vamos conversar também, a nossa produção está tentando ali conversar para colocarmos ao vivo o técnico Aníbal Lemos para falar da vitória de hoje e do próximo jogo contra a seleção do Rio de Janeiro. Portanto, fique ligado que o Mesa Redonda pela TV Santos e o Esporte Antares, segunda edição pela Rádio Antares, está apenas começando. Mesa Redonda com Sidney Santos. Oferecimento: Drogarias Barbosa, Nutridiet, Calfix, Refrigás Refrigeração, Multifísio Clínica de Fisioterapia, Rangel Parafusos, Centro Med, Self Service Jarrão, Mania de Chocolate, Serve Cozinha, Esporte Mais. A Mania de Chocolate oferece a você guloseimas de dar água na boca, trufas de chocolate irresistível, barca de chocolate com recheio ao seu gosto. Mania de Chocolate. Encomendas 86994355469. Mania de Chocolate. Delícia de sabor. O melhor açaí da cidade, com um precinho delicioso. Super Açaí, com diversos sabores para você degustar. São mais de 30 acompanhamentos. Venha deliciar o melhor açaí da cidade. Super Açaí, na Avenida Centenário, 1195, bairro Aeroporto. Super Açaí, o melhor açaí da cidade. A Refrigás Refrigeração você já conhece. É uma loja completa onde você encontra tudo para refrigeração. Peças originais para lavadoras, refrigeradores, freezers, fogões, condicionadores de ar, balcões, câmaras frias, material para instalação de splits e muito mais. Produtos de qualidade com os melhores preços? É com a Refrigás Refrigeração. Há 27 anos fazendo o seu clima. Seja parceiro da TV Santos Piauí e faça parte do nosso grupo de anunciantes. 86994073573. Olá, boa noite, um abraço especial a você ligado na TV Santos e na Rádio Antares. Está no ar, está de volta. Mesa Redonda pela TV Santos e Esporte Antares, segunda edição pela Rádio Antares. AM800, a rádio que escuta você. J. Araújo, boa noite. Hoje a seleção piauiense, sub-20, começou com pé direito o campeonato de seleções ao vencer, e com folga, dá para dizer assim, por 3-2 a equipe, a seleção da Paraíba. Aí você pode ver, mas com folga, sim, já foi nos acréscimos que a seleção da Paraíba marcou o seu segundo gol. Jogou bem a seleção do técnico Aníbal Lemos. Jota. Boa noite, Cid. Boa noite a você que nos acompanha. Uma vitória importantíssima pelo fato da equipe tricolor piauiense ter estreado bem, fez o 2-0, conseguiu abrir o placar no primeiro tempo, depois tomou um susto com o segundo, com o gol da equipe da Paraíba, fez o terceiro gol, depois deu relaxamento, que foi natural no segundo tempo, tomou o segundo gol da equipe da Paraíba. Vitória importantíssima, vitória que garante a equipe tricolor com autoridade. Seleção piauiense. Piauiense vai brigar com a autoridade contra a seleção carioca para tentar na sexta-feira, independentemente do que acontecer domingo com Rio e Paraíba, ter que fazer o dever de casa. Ganhando o jogo contra o Rio de Janeiro, o Rio é favorito? É, mas
meio que menospreza, meio que desdenha do Piauí e da Paraíba. Então o River, a seleção piauiense, perdão, tem tudo para fazer logo a vitória contra o Rio para poder ir para a segunda fase e mais animado ainda nesse Campeonato Brasileiro Sub-20. O que mais te chamou a atenção, Jota, durante a transmissão que você pôde ouvir hoje, quando a seleção piauiense esteve dentro de campo? Me chamou a atenção a disposição do time do Aníbal nesse jogo contra a seleção paraibana. Um time animado, um time motivado, sabendo explorar os lados, as alas, né? O Marco pela direita e o Vilmar pela esquerda. O Aníbal soube aproveitar bem esses dois jogadores, conseguiu fazer com que a bola, quando chegasse no Gabriel, a gente confunde, o Gabriel zagueiro do River na seleção, não é o Gabriel zagueiro do River não, é o atacante do Flamengo, Gabriel e Wagner Lauretti foi o ataque. Então, para isso, o time tricolor funcionou, a seleção piauiense funcionou, saiu o resultado, fez o placar no primeiro tempo, é bem verdade, tomou susto no jogo, quando tomou os dois gols, mas conseguiu o terceiro gol com Wagner Lauretti, que dá tranquilidade para o jogo da sexta-feira contra a seleção carioca. Tá certo, vamos ver se dá para a gente conversar agora com o técnico Aníbal Lemos. Ô Aníbal, a seleção piauiense, dá para dizer assim, começou com o pé direito hoje, diante da seleção paraibana, foi um pouco tempo de trabalho que você teve para ajustar a equipe até o jogo de hoje, mas dá para dizer assim, a felicidade de hoje reina no futebol piauiense. Aníbal, boa noite. Verdade, Cília. Estamos felizes. A vitória numa competição nacional. Vitória de um time que foi formado, né, do zero. Menos de 30 dias de trabalho. E conseguimos demonstrar uma qualidade boa. Fruto do nosso trabalho, né, a comissão técnica, os jogadores. Dia a dia ali no Lindolfo Monteiro. E graças a Deus, estamos vivos na competição, né? Vamos agora descansar. E na sexta-feira enfrentamos o Rio de Janeiro. E tenho certeza que a gente vai render mais do que rendeu hoje. A estreia é sempre tensa. E os jogadores estão de parabéns, né? O futebol piauiense está de parabéns. É uma vitória, competição nacional. Então vamos para sexta-feira com a expectativa de fazer um grande jogo. E com certeza, fazendo um grande jogo, a gente tem chance de classificar. Só segura um pouquinho aí, Aníbal. Ô Jota, dá pra dizer assim, felicidade realmente lá, o ânimo dos jogadores no ônibus quando está retornando pro hotel é grande, mas realmente o Aníbal falou tudo. Começaram surpreendendo até mesmo quem estava no estádio. É verdade, surpreendeu a todo mundo, o público, é bem verdade que o público diminuto lá em Bangu. Isso. Não teve esse público todo lá em Moça Bonita, é jogo meio de semana à tarde, também tem essa intempérie, pode-se dizer, pelo fato de não ter o time carioca jogando agora, mas é aquela velha máxima, fez o dever de casa, conseguiu a vitória e agora parte para o jogo contra o Rio de Janeiro na sexta-feira com a faca e o queijo na mão, para tentar ter um pouquinho de tranquilidade para esse jogo sexta-feira contra o Rio de Janeiro. Ô Aníbal, sobre esse jogo de sexta-feira, tá na lei ainda, não tá, Aníbal? Ô Aníbal, sobre esse jogo de sexta-feira, como é que vai ser o trabalho, como é que vai ser a programação? Já que vai ter um tempinho a mais para descansar, vai ter esse tempinho a mais para descansar ou tu vai pegar logo direto, Aníbal? A gente descansa, né, agora, amanhã na quinta-feira. A gente faz um regenerativo à tarde, né, na piscina mesmo do hotel e se prepara para sexta. Expectativa melhor possível. E vitória, ela veio precedido de um bom rendimento. Aquilo que eu falei, né? Um time formado da maneira que foi, com jogadores sendo escolhidos através de peneira também. Ele pode responder bem ou pode responder mal. Graças a Deus, eles responderam bem hoje. E vamos trabalhar, inclusive o psicológico deles, para que sexta-feira eles possam de novo repetir e aumentar o nível, né, de rendimento, porque talvez a gente pegue um adversário melhor qualificado, não tenho nem dúvida disso. Mas o certo é que a gente está vivo na competição e vamos para sexta tentar fazer um grande jogo e, consequentemente, colher um bom resultado e com chance de classificação. Valeu, Cid. Um grande abraço a você, a todos. E fique com Deus. Valeu, obrigado ao técnico Aníbal Lemos. Aníbal. Bom descanso para você, parabéns, alegria dos jogadores. Daqui a pouquinho, com exclusividade, vamos mostrar
a felicidade dos jogadores com retornando do estádio para o hotel, do Moça Bonita para o estádio. Show de bola, Jota. É uma vitória que até para esses meninos que foram, a gente pode dizer assim, pressionados, né, Sidney, pelo fato de não ter sido a equipe considerada ideal, pelo fato de muita gente, eu queria ver o River da Copa Piauí, eu queria ver o Timon, eu queria ver o 4 de julho. Os 4 de julho foram, mas River e Timon não liberaram os jogadores. Então, essa situação que acabou acontecendo... O River tem um campeonato agora na Bolívia, né? Tem na Bolívia, Um torneio, vamos dizer isso, assim. Isso, um torneio na Bolívia. O Timon, o Leal optou por não liberar, mas aí fica um caso à parte. Mas com esses jogadores que foram, conseguiram a vitória e agora vão pensar no Rio de Janeiro... E vão botar pressão neles, porque se o Piauí ganhar ou empatar contra a seleção carioca, contra a Paraíba, bota uma pressão enorme em cima deles. Isso é verdade. Então, por isso, esse resultado foi tão bem-vindo por conta disso. Porque se o Piauí tivesse empatado ou perdido, ficaria em situação complicada para o jogo contra o Rio de Janeiro. Deixa eu só lembrar aqui aos nossos telespectadores e ouvintes da Rádio Antares. Tivemos um probleminha, mas nosso engenheiro Charleson Luiz já está resolvendo a situação para também estarmos direto com o Facebook, tá bom, galera? Por isso que estamos nesse momento somente com o YouTube. Até nós aqui fomos pegos de surpresa, tá ok? Mas daqui a pouquinho vai estar restabelecido que o Charleson Luiz já está trabalhando. Deixa eu ver aqui, o Vitor Rineiro diz o seguinte: tem condições de algum campeonato ocorrer na pista de atletismo da UFP, JC? Tem sim, o campeonato piauiense de atletismo é feito lá. Isso. A nível nacional... Eu acho que já mereceria um evento teste. Já mereceria. Verdade, já, é verdade. Mereceria um evento teste para poder, quem sabe, por que não em agosto, atenção Universidade Federal do Piauí, Federação Piauiense de Atletismo, Fundesp, CEMEL, o Grand Prix Teresina, uma ideia 0800 aqui. Por que não o Grand Prix Teresina de Atletismo, que dá a condição de a pista do CT Alcides Leves ser aproveitado. Então, por isso, eu acho que poderia sim, em agosto, ter um evento como esse. Não custa nada lembrar que poderia ter essa ideia de fazer com que eventos como esse possam ser realizados aqui na pista da UFP. Tá certo. E olha, diga-se de passagem, uma pista a nível internacional, Jota. É verdade. Tem condições para que possa receber. Então, acho que poderia sim ter um evento como esse para ser realizado aqui na capital piauiense. Verdade. Estou aproveitando aqui, Jota, enquanto você está comentando aí. Colocando aqui para os nossos internautas que estão esperando no Facebook, nós estamos ao vivo no YouTube, né? Vou botar aqui no YouTube Sidney Santos, que é para a galera também poder acompanhar até a gente restabelecer o nosso sinal em conjunto com também lá do Facebook com o YouTube Sidney Santos. Jota, dentro do que o técnico Aníbal Lemos falou. Descansa hoje, descansa acho que pela manhã, mas à tarde já segue os trabalhos. Eu acho que vai fazer um treino leve amanhã. Curto, né? Eu acho que é um treino leve amanhã, sabe por quê, Sidney? Porque o desgaste que foi feito, esse jogo contra a Paraíba, tudo bem, foi de avião, foi, mas tem um desgaste da partida. Então, por isso, eu acredito que um treino leve amanhã para na sexta-feira contra o Rio de Janeiro poder já vir mais focado. Porque até pelo fato do elenco reduzido, 16 jogadores, não tem como o Aníbal fazer um treino puxado. Não tem como. Então, por isso, a equipe piauiense faz um treino leve, descansa na maior parte do dia, para poder, na sexta-feira, realizar essa atividade, para poder, na sexta, jogar contra a seleção carioca. Tá certo. Agora, falando do profissional, Jotara, vem a agora o... Agora, tem uma coisa que eu não estou conseguindo entender. Quem vai ter a folga agora vai ser a seleção paraibana, então. Isso, a Paraíba joga folga na sexta-feira. Que pode ser a fiel da balança. Exatamente, que pode ser o fiel da balança e o Piauí folga domingo no jogo do Rio contra a Paraíba. Por isso, há essa situação toda do River. Do River, estou com o River na cabeça. Tá com o River. É verdade. O Piauí fazer o resultado contra o Rio na sexta para não depender do jogo de domingo do Rio contra a Paraíba. Sérgio, já que você está falando no River, quais as novidades que aqui está se movimentando no River? Conversei agora há pouco com o Genivaldo Campelo, nada de treinador ainda. O dia R foi adiado. Vamos dizer assim, o dia R, né? Que a gente estava até brincando ontem aqui com o Gilmar Silva, aqui no Mesa Redonda, que o dia D é o dia R. Não aconteceu, está acumulado ainda essa situação sobre treinador. E muita gente pergunta, o fato de técnicos que uma hora
foi campeão no Nordeste, foi campeão no Norte. Eu acho que tem que ser resolvido o quanto antes. O quanto antes ser resolvido para poder ter uma definição, mas de forma definitiva, para o River começar a trabalhar de fato. Eu acho que o quanto antes, com essa definição do treinador, possa ser feito. Vários nomes nas entrelinhas surgem, mas na hora H acabam não se concretizando. Também tem esse detalhe. Então, por isso, tem essa indefinição do técnico, atrapalha um pouco também as negociações pelo fato do River ter só o Campeonato Piauiense e mais adiante a pré-Copa do Nordeste. Mas por também a situação em 2018 ou vai ser só em 2019? Então, por isso também tem essa indefinição também. Tá certo. E olha, novidades na equipe do River. O Djalma Lemos passa a ser o novo assessor de comunicação do time tricolor. Fagetto é riverino, sai Vitor Costa e entra Djalma Lemos. Isso, o Djalma é jornalista, é tricolor, tá no local certo, um cara, a gente fina, deseja sucesso ao nosso querido Djalma Lemos, que por muitas vezes fez parte aqui do Mesa Redonda. É do ramo, vamos dizer assim, é do ramo. Né? Até agradecer ao Vitor Costa no tempo em que fez parte da assessoria do River, é bom que se diga isso também. Parabenizar o Vitor pelo tempo que teve, agora vai voltar para o Portal 86. E agora o Djalma Lemos volta. Ele estava em outra função em 2013, ele estava no marketing. Isso. Agora ele vai para a parte de comunicação da equipe do River Atlético Clube, que eu acho que pode funcionar melhor a partir de agora com o Djalma assumindo a assessoria de comunicação do River. Ô Jota, aqui vem as perguntas, né? O Edmar Lima, se nesse torneio do River na Bolívia, de quem vai ser essa despesa? Eu também não sei. Eu também não sei. Eu sou bem sincero. Eu fui pego de surpresa em relação a esse torneio, quando o Giva nos falou aqui no Mesa Redonda. Mas eu acredito que do River não serão as despesas. Deverá ser por parte da organização, porque como há uma receita a ser obedecida dentro do River, com certeza o time do River não ia desembolsar esse dinheiro todo para ir na Bolívia participar de um torneio. Então deve ser por parte da organização, já que o time do River passa a ser um time convidado. Mas eu vou obter essa informação direitinho com o presidente Genivaldo Campelo e amanhã aqui no Mesa Redonda passarei essas informações para vocês, tá certo? Outra pergunta aqui é do Vitor Nieri. Como é o regulamento do campeonato mesmo? 8 grupos, o campeão de cada grupo passa para o mata-mata. É no campeonato de seleções sub-20. O campeão do grupo vai para o mata-mata. Se acabasse hoje, o grupo do Piauí, se passar, quem passar, enfrenta Pernambuco, Ceará ou Tocantins. Sendo que o Piauí só decide em Teresina se for contra o Tocantins. Se for Pernambuco ou Ceará, vai ter que decidir fora de casa. É, aí é que fica o questionamento. Aqui é o questionamento do nosso querido Vitor Nieri. Tem condições? Já fez a pergunta aqui. Deixa eu mandar aqui um abraço ao Hugo Pacífico, nos acompanhando. Hugo, assim, estranhei em não estarem no Face. Já acostumei todo dia assistindo no Facebook. E olha, aí eu te digo, viu, Hugo? O que o telefone tá tocando ali na produção não é brincadeira. Eu acho que a galera que já tá querendo saber, pois que eu coloquei agora o comunicado no Facebook, nós estamos ao vivo nesse momento através do YouTube. Como também já é de costume, que todos nós fazemos simultâneo. E só nós só fomos para o plano B. No plano A nós estamos no B, mas podem comentar, podem ficar à vontade para dar sua opinião também. Aqui você faz o programa junto com a gente. É verdade. Ô Jota, esse regulamento que o Vitor Nieri perguntou foi o regulamento do Campeonato Piauiense ou não? O de seleções. Ah, o de seleções. Ah, tá certo. É. Pô, pega uma seleção, vamos dizer assim, de pouca expressão. Se passar, pega Tocantins. Né? Pega Tocantins ou quem mais? Ou Pernambuco ou Ceará. É, Ceará tem jogador que disputou agora a Copa Piauí sub-21. Me parece que é o Jadson que tá lá. Ele botou até no Facebook, tava indo. Parece que é o Jadson que tá lá. E por falar em Jadson, Jorge Veras não vem pro 4 de julho, vai ficar no Floresta. Concordo contigo, Edmar. O Edmar disse o seguinte: foi esse Vitor que blindou os jogadores e fez cara feia para a TV Santos no CT do Galo. Verdade, tivemos algumas pegas ali, mas agora vamos torcer que o Djalma possa ter um bom trabalho dentro da equipe do River, e a nossa produção está nos avisando aqui que nós estamos ao vivo também, agora no Facebook. Estamos... Facebook só se... então deixa quieto. Então só amanhã, né, Elson? Só amanhã, Facebook só amanhã. Não, então só amanhã, não dá para parar o programa, só amanhã no Facebook. Falando agora de futebol piauiense, falando da equipe do Altos, que vem trabalhando forte, visando
Vamos lá, um calendário super lotado, não é isso? Tem Copa do Brasil, não tem desculpa. Campeonato Piauiense, Copa do Nordeste, Copa do Brasil e Campeonato Brasileiro da Série D. Já estará hoje mais novidades na equipe do Altos? O Altos que recebeu o Roger Gaúcho, né? Um meia que vai brigar, ao meu ver, pela vaga de titular na equipe do Altos. Vai ter que buscar. Eu volto a dizer, até a gente estava dizendo em tom de brincadeira, se desse para escalar o Altos, já daria. Uhum. Já daria para escalar o Altos. Mas ainda seria um pouco arriscado, precipitado fazer isso, porque em alguns setores só tem um jogador por posição. Quem seria o teu goleiro hoje? A briga é boa, Rodrigo ou Gideão? É, eu, no momento, ficaria com o Rodrigo. O Rodrigo que já conhece, mas já o Gideão já jogou com o Valdemar. É, só que tem que emagrecer um pouquinho. Eu achei ele fortão demais, tá um pouquinho... tá na jura. Mas tá na pré-temporada. Tem tempo ainda pra perder, tempo, tem tempo ainda. Mas, olha, eu vou ser bem franco a todos. É, nós, eu e o Jotara, hoje acompanhamos o trabalho de início de pré-temporada da equipe do Altos. E o que me chamou a atenção foi a estrutura que está sendo dada à equipe do Altos. Uma estrutura diferente de anos anteriores, Jota. Muito até mesmo diferente, desse ano. Muito diferente. Diferente demais. O Altos começa a dar um tom de brincadeira. Agora eu vou falar do River pouco. Um pouco de River. Por quê? Isso. Em alguns setores, dois membros de comissão técnica. Então já começa a ter uma visão de que o Altos pode ter um trabalho bem mais detalhado, bem mais esmiuçado. E o Varto não mede esforços para deixar, se não 100%, mas boa parte disso para que o Valdemar possa trabalhar e ter a tranquilidade necessária para montar a equipe nessa pré-temporada. O técnico Valdemar Lemos, que também anunciou ao Jota Araújo, acho que você foi o único, né, Jota, que teve a curiosidade de perguntar sobre o auxiliar técnico. Né? Ninguém até então não tinha observado. Você fez o questionamento e ele falou que não vai dar para vir o auxiliar técnico que ele queria trabalhar. Miolo, o Edson Miolo, que jogou aqui no Novo 97, não vai dar para vir. Vai vir um Mauro, que jogou no Fluminense também, vai ser o auxiliar do Valdemar Lemos na equipe do Jacaré. Tá certo. Olha, e dentro daí, agora saindo do Altos para a equipe do River, ontem aqui no Mesa Redonda foi questionado o nome do novo técnico da equipe do River. E dentro desse currículo, desse treinador que vai assumir o Galo, ele tem um título na região, tem um título, né, deste ano, foi campeão esse ano, e muitos falaram que seria da região norte. E o nome que surgiu forte foi o do técnico Edson Porto. Olha, ontem mesmo eu conversei com o técnico Edson Porto, e o Edson Porto disse que não foi procurado pela diretoria do River. Até porque ele já tem um pré-contrato com o Veranópolis, né, no Isso Campeonato é. Gaúcho. O que me chamou a atenção... Mas ele deixa bem claro, se a proposta vier, ele pode até pensar, porque o Veranópolis está na mesma situação do River. É isso, pode até ter havido a conversa, mas como o técnico Edson Porto é muito profissional, ele pode ter se reservado e não com falar totalmente aberto o que está acontecendo. Mas o presidente do River, o Genivaldo Campelo, quando esteve sentado aqui nessa mesa, ele disse o seguinte: o técnico do River tem atualmente um contrato. Ele vai comunicar à diretoria do clube e aí vai desfazer o contrato, né? Vai rescindir o contrato e vai ser anunciado aqui na equipe do River. E tem que ser feito às claras. Aí vamos lá. Se o cara foi campeão esse ano na região norte, só resta o nome. Edson Porto. Ou tem outro, Jota? Tem o Álvaro Miguel, que está no Atlético Acreano. Uhum. Mas eu acho muito difícil ele sair de Teresina, de Rio Branco para Teresina. Né, pelo fato de ser totalmente diferente. Tem o de Rondônia, não me lembro quem foi o campeão, mas também não bateria assim no River fácil. Uhum. Para ser técnico do River. Tem o Igor Cearense, ex-meia do Flamengo, Fortaleza, São Caetano, que foi campeão no Amazonas, o Manaus FC, também não... O Genivaldo, conhecendo bem, a gente passando a conviver, ele não gosta muito de apostas. Ele é um técnico que pessoas que já tenham, como a gente pode dizer, convivência na área. Ele não vai se aventurar com um nome, vou trazer fulano, não. Ele vai trazer um nome que já tenha bagagem no mercado e que já é campeão. Então, por isso, até se cair esses nomes também, o Edson Porto, que foi campeão no Santos, conhece o River, fica mais fácil. Tem um outro nome, o do Lecheva. O Lecheva foi do Lunatum, no Paysandu,
também acho muito difícil vir. Eu acho isso o mais improvável. Exatamente. Então, por isso, tem essa situação que o Edson Porto, se vier, é o nome que já conhece a realidade do futebol piauiense. Olha, tem vários temas aqui bons para debate, Jota. Olha, o Edmar Lima, ele faz o seguinte questionamento aqui. Jota, o Rogério Gaúcho veio brigar com a esquerdinha? Para mim, ou com esquerdinha ou com Adrianinho. Ele só joga se o esquerdinha se machucar. E qual a idade do Rogério Gaúcho? 31 anos, é verdade. Rogério Gaúcho tem 31. Mas a briga ali do lado, pelo lado esquerdo, é ele, esquerdinha, e o Adrianinho. Também tem o Adrianinho que jogou no MAC, na Série D do Brasileiro. Agora que eu vim me atentar, tem o Adrianinho ainda. Porque pela direita é o Wagner, o Alex Mineiro e o Éder Guerreiro. Então, pelo esquerdo, o Adrianinho, o esquerdinho, o Rogério Gaúcho. Então, para daí o Valdemar ter esse tempo todo para trabalhar. Só para lembrar para o torcedor que do Altos, se fosse para fazer um time aqui, você me perguntou se daria para escalar, né? Isso, é. Rodrigo Gideão, Jean, Leone, Everton e Jefferson Sandes, ou Douglas Camilo, improvisado, na lateral esquerda. Uhum. Do Santos, Marconi, esquerdinha e Wagner. Ou Roger Gaúcho e Wagner, Manuel e Bruno Aquino. Eu arriscaria, claro. Eu não tenho uma bola de cristal. Mas começaria com essa equipe. Poderia imaginar assim o começo da equipe tricolor, assim. Equipe do Aldos assim. Beleza, então. Isso. Eu vou deixar o hino para o final, Elson. Vamos colocar um rapidinho comercial, que é o tempo que o diretor de futebol do Piauí Esporte Clube, Kennedy Gomes, acabou de chegar e vai conversar conosco sobre o futebol piauiense e sobre o Piauizão Vibrante. Não sai daí. O melhor açaí da cidade, com um precinho delicioso. Super Açaí, com diversos sabores para você degustar. São mais de 30 acompanhamentos. Venha deliciar o melhor açaí da cidade. Super Açaí, na Avenida Centenário, 1195, bairro Aeroporto. Super Açaí, o melhor açaí da cidade. Beleza, estamos de volta, depois dos nossos patrocinadores, aqui ao meu lado, o Kennedy Gomes, diretor do Piauí Esporte Clube. Kennedy, nós estamos debatendo aqui nesse exato momento o futebol piauiense. Mais uma vez, é um prazer estar recebendo você aqui na TV Santos e na Rádio Antares. A pergunta é, o Campeonato Piauiense de 2018 promete? Vocês como diretor, o que, é que vocês esperam para a próxima temporada? Boa noite, Cid, boa noite, Jota, né? Primeiro, sempre um prazer. Está aqui na mesa redonda, já uma qualidade, né, do esporte piauiense. Né, todos os dias assisto. Uhum. Para mim também é um prazer. É de fato, viu, Sidney e Jota? O campeonato piauiense, ele sempre tem aquela questão de prometer. Né, infelizmente, vamos ter só 6 clubes. Né, é um número muito pequeno, né, para se fazer uma competição. Mas é de fato que não houve, né, a segunda divisão. Isso está pela logística, né, da CBF. Né, não ter a segunda divisão, mas a equipe promete, né, a equipe do Piauí vem com muita dificuldade, mas a equipe do Piauí vem trabalhando, desde o término do Sub-21, o Piauí vem trabalhando, né, um trabalho contínuo, com a base, né, o Piauí esse ano vamos valorizar mais ainda a base, né, o Piauí, temos um celeiro, né, de jogadores de base, 17, 18 anos já estourando, vemos fazendo trabalho com os pés no chão, trabalhando, vamos pegar isso, 21, mesclar com esses garotos, né, do sub-17, sub-18, já estão estourando, infelizmente não vai ter a competição sub-17, né, os jogadores até um pouco já preocupados até pela idade, né, 17 anos já estourando, já em janeiro já não podem, né, jogar sub-17, e a gente vai priorizar esses garotos, né, até de 6 a 8 jogadores já estourando a idade de 18 anos, que a gente vai aproveitar para esse campeonato piauiense deste ano. J. Araújo, temos aqui o Kennedy Gomes, diretor de futebol do Piauizão Vibrante. E é uma honra ter o Kennedy aqui conosco, que o Piauí sempre tem esse trabalho de priorizar a base. Tem essa vantagem, o Piauí, de saber trabalhar com os pés no chão nesse quesito financeiro. Kennedy, para ti,
foi de bom agrado essa ideia da Federação de Futebol do Piauí em ter um campeonato com essa cota sub-21, com 10 jogadores da equipe rubro-negra terem que ser piauienses obrigatoriamente e com até 21 anos. Tudo bem que o Piauí vai trabalhar, eu acho que até acima disso, nessa cota, vai extrapolar um pouquinho a cota positivamente e usar jogadores acima dessa cota. Como é que você vê essa iniciativa da Federação com essa cota sub-21 com 10 jogadores no mínimo, mas acredito que o Piauí vai usar um pouco mais do que isso. Essa cota é louvável, né? É louvável, o Piauí ele tem nesse requisito, né? Esse talentoso até de valorizar jogadores, e para nós não vai ser nada difícil. Né? O Piauí até parabenizou, né? Até a questão de valorizar, né, jogadores prata de casa. Né? O Piauí ele vem com a equipe muito jovem para o estadual, isso aí já é de fato. Agora há pouco tivemos até pedir desculpa, né, não chegar mais cedo, tivemos a reunião agora, estávamos reunidos, né, exatamente já debatendo essa questão, né, da parte financeira do Piauí, que não anda nada bem, não só o Piauí, eu acho que no Brasil inteiro, geral, né, tem essas dificuldades financeiras. É. Mas o Piauí ele está fazendo um trabalho com essa base, um trabalho com jogadores. Temos dois jogadores, né, vai ser a surpresa do Campeonato Piauiense. Dois jogadores talentosos, jogadores oriundos que vieram do interior, né, dos municípios, jogadores diferenciados. Então, eu não divulguei os jogadores, mas são jogadores realmente muito talentosos. Ô Kennedy, a Copa Piauí Sub-21, dá para dizer assim, foi uma grata surpresa a competição. E o Piauí Esporte Clube foi ainda mais, né, porque o Piauí mostrou que tinha jogador de qualidade como titular e também no banco de reservas. A pergunta em questão é, desse elenco que disputou a Copa Piauí, você frisou agora há pouco, mas eu queria mais concreta a resposta. Desses que disputaram a Copa Piauí Sub-21, fica pelo menos 80% já como time base, time formado ou não? O nosso propósito é esse. Né? Nós estamos conversando aos poucos, né, com cada atleta. Eu mesmo hoje já conversei com 4, 5 atletas, né, desse Sub-21, jogadores que foram destaques, autores, né, foram destaques. Mas tiveram alguns que tiveram um destaque melhor, e esse a gente está conversando. Você sabe que a dificuldade financeira é grande, mas estamos conversando com eles. Hoje mesmo no treino, hoje já apareceram 5, já conversamos. Né, conversamos, já está praticamente já 80% já certo, né, para eles integrar já o time profissional. Na próxima semana a gente já quer dar o início, né, o pontapé inicial. Né, aquilo que eu lhe falei, que frisei, nós vamos com os pés no chão trabalhar com essa finalidade do poder financeiro do Piauí. Eu acho que o Piauí ele vem com uma equipe forte. Sempre eu lhe falei, eu vim no seu programa e falei, olha, o Piauí vai ser uma surpresa do campeonato. Né, um time caseiro, o Piauí veio com um time praticamente caseiro e fizemos um grande campeonato. Por detalhes, o Piauí, mais uma vez, não chegou à final, né, e conquistar esse acesso que era para a Série D do Campeonato Brasileiro. O técnico continua sendo o Marcão ou já há um trabalho específico para mudar o treinador? Não, de fato, hoje, essa reunião que tivemos hoje, após o treino hoje, foi exatamente não concretizado ainda a questão do treinador. Né? Temos que conversar não só com o Marcão, vamos ver as possibilidades do Marcão. O Marcão, ele praticamente é um jogador já criado dentro do Piauí, né? Isso. Ele começou o trabalho como treinador dentro do Piauí, né? Então não está descartado ainda a permanência do Marcão. Mas lógico que faltam ainda alguns acertos para que a gente possa acertar. Mas a comissão técnica ainda, nós não temos ainda de fato, ainda concreto. O Kennedy, o Jota fica à vontade, tá? O Kennedy, fica vários questionamentos, várias interrogações por ser um ano eleitoral. Não político em relação ao governador, deputado, não. No River teve eleição agora, no Flamengo também se falou em eleição, só que deu uma apagada agora no Flamengo, né? Ninguém fala mais em eleição. E no Piauí Esporte Clube? Porque o que já surgiu de nomes para assumirem o Piauí não foi brincadeira. Nos bastidores, essa eleição ou esse ano... Continua Jacob Júnior, continua para a próxima temporada também. Olha, Cid, eu que faço parte da diretoria, nós tivemos conversando hoje sobre isso aí, né? Sobre a permanência ou não do Jacob. E nem sobre a eleição do Piauí. Né? A preocupação nossa é com o time profissional. Só com o elenco mesmo. Só com o elenco profissional. Né? Mas a questão ainda burocrática da diretoria, não. A gente não sentamos para conversar sobre isso aí. A nossa pergunta é essa. Quem é, de fato, a nossa comissão logo para a gente começar, de fato, já os trabalhos. Mas sobre eleição, não. Agora, o Kennedy, o que mais chama a atenção
já vamos falando dentro do futebol, nós temos hoje um Flamengo que já anunciou pelo menos 18 jogadores. Conversei com o Fred hoje, viu, Jota? O Fred disse que está realmente fechado com a equipe do Flamengo. Dirigido só se houver um contratempo, mas eu sou jogador do Flamengo e nós começamos os trabalhos dia 8. Ele até falou a data, dia 8 começam os trabalhos no Flamengo. O Flamengo já tem pelo menos 18 jogadores. O Altos já está trabalhando. Hoje o presidente do River, em entrevista ao nosso amigo Herbert Henrique na TV Cidade Verde, falou que são 10 jogadores, se não me engano, já estão contratados pela equipe do River. Ou seja, nos bastidores as equipes já estão trabalhando, já estão montadas, sendo que o Altos já largou na frente. O Parnaíba todo dia anuncia jogador para seu elenco. Aí vem aquela velha conversa. Os jogadores que nós já conhecemos aqui do nosso estádio, que faz parte do nosso futebol, como é o caso do Silas, como é o caso do Pop Gladstone, que estava no Piauí, foi para o River e hoje está sem clube. Como é que fica a situação desses jogadores? Como é que fica a situação do Piauí Esporte Clube, até mesmo em marketing, para ter dinheiro para contratar esses jogadores? É, de fato, né? Hoje, a segunda reunião nossa hoje é exatamente sobre isso aí. Hoje nós temos 9 jogadores já conversados, uhum. Juntar com essa base que eu lhe falei, fazer uma formatura, uhum. Desse elenco, mas de fato ainda o Piauí hoje não tem um elenco ainda formado. Nós temos conversas já com 22 jogadores já conversados, mas de fato firmado não. O Piauí não tem ainda um elenco hoje para disputar. Creio eu que na próxima semana o Piauí já tem já, né, alguma definição sobre o elenco para esse estadual. Jota Araújo. Kennedy, também um fato que... Outro fato que também preocupa a equipe do Piauí, o fato do planejamento com a base, né? Porque o Piauí trabalhou, se organizou para a disputa do Sub-17 e até agora nada, né, da competição. E não vai ter. E não vai ter, nem o 17, nem o 15. Atrapalha também, que ele disse, o planejamento pelo fato de... Do Sub-17 você poderia ter uma chance de pensar alguns jogadores já para a transição para o Sub-19, tem um trabalho bem mais encorpado, já integrando as categorias de base do clube? Pois é, viu, Jota? Isso aí foi que atrapalhou nosso planejamento, né? Foi frustrante, né, para os jogadores Sub-17, que acabei até de frisar agora há pouco, horrível, né? Que estouraram, né, a idade, horrível. Né? Muitos vão estourar, né, jogadores. O Piauí tinha uma equipe forte hoje para o Sub-17. Começamos um trabalho desde junho, após já o término do Sub-21. É um dos poucos clubes que vinha trabalhando há muito tempo no Sub-17. É, há muito tempo, né? O Piauí tinha uma equipe formada. Eu tenho uma equipe formada, né? Eu tenho lá 28 jogadores. Uhum. Desses 28, 9, 10 jogadores com certeza vão se integrar, né, ao time profissional, ao elenco profissional que vai disputar o estadual esse ano. Certo. Né, o Piauí, a gente já está pensando até no Altos, viu? O Altos é uma equipe forte, né? Já pegamos logo uma pedreira logo de início, logo. Pega logo o atual campeão. O atual campeão, né? É a dificuldade, mas o Piauí com certeza até a próxima semana a gente vai fechar o elenco, né? Hoje já apareceram lá hoje, conversamos com 6 já, praticamente já fechado. Hoje só bastidores hoje? Só bastidores, é. Então, aí vem a pergunta, para valer, quando que o Piauí começa para valer os seus trabalhos? É, de fato, como eu frisei para você, que de fato a gente quer começar na próxima semana. Não sabemos o dia ainda certo. Então concreto. Começa em dezembro mesmo. Isso, dezembro, começa em dezembro, né? O Piauí começa. Não tem essa de começar em cima da competição. É, de fato, para mim, se fosse eu o presidente hoje do Piauí Esporte Clube, uhum. O Piauí já estava trabalhando. Certo. Que eu gosto de trabalhar. Tá lá, eu tô lá. Eu tiro até meu tempo do meu trabalho, uhum. Para estar lá. Quem tá à frente da base sou eu. Isso, é verdade. Tô lá fazendo um trabalho. Trabalhando mesmo, é. Trabalho louvável, um trabalho com sinceridade, com respeito. Né, conversando cada dia com os atletas, jovens, mas tem alguns jogadores já com a cabeça, já uma mentalidade muito forte. Temos o Hudson, lá o meia esquerda, que esse aí vai ser o destaque do Campeonato Piauiense. Espera só, guarde o nome, Hudson. Olha, deixa eu mandar aqui um abraço ao nosso querido Vladimir Freitas, da WTJTV Minas, está nos acompanhando. E o questionamento aqui, o Piauí para o próximo ano está igual o River e o Flamengo. Tem apenas o Campeonato Piauiense para a próxima temporada. É aquela competição, Kennedy? Que vai ter que agarrar com unhas e dentes. É, o Piauí já está em um jejum de 32 anos, não é isso? Isso, 32 anos, esse jejum já faz muito tempo que a gente está querendo. E bote tempo nisso. Né, infelizmente, as dificuldades, né, vão aparecendo, a gente pensa que melhora, às vezes melhora, depois volta aquele mesmo trâmite, mas o Piauí, ele está apto a disputar o título para ganhar. Uhum. Né? Um jogador jovem, jogadores que querem aparecer. Você viu que o Sub-21 não foi diferente. O Piauí, ele fez um grande campeonato Sub-21.
Por um detalhe só, o Piauí não chegou à final, mas era uma equipe forte. Você viu, o Jota viu vários jogos do Piauí, que era uma equipe que tinha vários jogadores com talentos. Né? Jogadores que às vezes até trabalham, estava trabalhando, saía para treinar, mas nós fizemos um grande campeonato. A força de vontade era maior. Muito, né? Você viu o Jonas, né? O Jonas foi um destaque do campeonato. Jota Jonas trabalhando. Também o... Tem a questão também, acho que o Piauí também tem essa questão de priorizar a situação de condição de trabalho lá na Usina Santana, lá no CCT da Rua dos Barões. Como é que você está fazendo nesse primeiro momento, você, o Reinaldo Barros, o cuidado com o CT para deixar o CT em condições, não só para o torcedor, o atleta, mas para a comunidade que porventura quer conhecer o CT do Piauí. Como é que está a sede social do Piauí para os cuidados que estão sendo feitos para manter funcionando a sede da Rua dos Barões? Olha, Jota, você tocou num assunto importantíssimo. Primeiro, a gente está priorizando os campos. É, hoje você vê o campo lá, se você for hoje lá no CT do Piauí, você já são vê os dois? São os dois, ah. Dois campos. Uhum. Você já vê um campo, né? Eu priorizei um campo primeiro para trabalhar que estava muito castigado. Isso. É, teve aquele problema do fogo, teve lá, queimou toda a irrigação, a gente já resolvemos, só não sei o nome desse problema de irrigação, estavam as pessoas bem, ligando, e a gente está priorizando os campos. Né? A próxima semana, segunda-feira, a gente vai começar já uma limpeza, né? Porque está chegando o inverno, se você não fizer a limpeza, é rápido. Dificulta muito, né, o trabalho. Mas a gente está priorizando os campos. Os campos aí se apresentam, tem lá o Rogério, lá um funcionário nosso que está priorizando os campos. Né? Eu pedi para ele até, Rogério, esquece outra coisa, prioriza o campo. Uhum. Né? Quando o atleta chegar já, para a gente começar já os trabalhos, né, o campo já esteja digno para pelo menos melhorar um pouco, né, o suporte para eles. Verdade. Na questão de trabalho. Porque atleta, né, que tem que ter uma postura boa. Né? Uhum. Principalmente um campo, né? O futebol você viu, Jota. Você viu que você, Sidney, que foi várias vezes lá, você viu que o campo realmente estava muito castigado. Mas hoje, se você for lá hoje, o campo já está totalmente diferente. Já está diferente. Tá diferente. Deixa eu te agradecer, Kennedy, a tua participação no programa de hoje. Agora eu gostaria que você deixasse um recado aí para o torcedor do Piauí Esporte Clube, torcedor rubro-nil. Qual seria o teu recado? Como que vocês estão trabalhando nos bastidores para trazer, né, de volta aquele torcedor que está afastado, que muitos falam, já é um torcedor velho, sim, mas o torcedor velho tem filho, tem neto, tem sobrinho, tem primo, que pode ser torcedor do Piauí Esporte Clube. E que perdeu recentemente um dos torcedores símbolos, o Riba, né? O Riba Marra, que batia a latinha lá, era o torcedor símbolo do Piauí, acabou falecendo, e o Piauí agora está órfão de um torcedor que pode se dizer um torcedor símbolo. Isso. Há esse trabalho de marketing para que o torcedor possa voltar a torcer pelo time rubro-nil? Em primeiro questionamento é a questão do clube. Uhum. Se o clube não tem um time, dificilmente aparece jogadores. Isso, você viu que o Piauí ele melhorou muito nesse último exame em termos de competição. O Piauí foi um time praticamente chegada. Chegamos tanto no estadual como chegamos também agora no Sub-21. Se o time tiver um bom rendimento, com certeza o torcedor volta. Uhum. É, então isso aí a gente fica preocupado nessa questão. Primeiro a gente tem que formar um time. É um time que chame a atenção do torcedor. Preparar a mercadoria. Preparar a mercadoria, isso, para vender. Para vender. Viu? Certo, Kennedy. Deixa eu lá agradecer, lembrando que os nossos microfones e as nossas câmeras estarão sempre à sua disposição. Eu que agradeço, né? Mandar um abraço, né, a todos os atletas do Piauí, mandar um abraço a todos os torcedores piauenses, principal do Piauí. Mandar um abraço para você, Sidney, ao Jota, né, que sempre também estou à disposição, se precisar estarei aqui. Né, para falar sobre o Piauizão Vibrante. Show de bola. Jota Araújo, quais seriam as últimas de hoje, Jota? Vamos lá, o 4 de julho perdeu o Jorge Veras mesmo. Não, não vai ser o técnico do 4 de julho, que vai comandar agora o Floresta, que subiu da segunda para a primeira divisão do Campeonato Cearense de Futebol. Agora o time trabalha com outros homens para tentar definir o novo treinador. E pode ser que o português Luiz Miguel, que acabou não acertando com o Parnaíba para ser o gerente de futebol, pode ser a bola da vez no Colorado. Eu confesso, eu gosto do trabalho do português. A bola da vez pode ser o Luiz Miguel. O Parnaíba já acertou a posse do presidente Batista Filho para sexta-feira. Uhum. Sexta-feira, a posse do presidente Batista Filho como novo presidente, novo velho presidente do Parnaíba. Isso, é. E ainda nomes como o do Zé Paulo, que agora será gerente de futebol. O Firmo Nogueira foi efetivado como diretor de futebol.
e o Elton Borba, que vem do Central de Caruaru com passagem pelo Icasa, pelo Guarani de Sobral, será o diretor de marketing da equipe do Parnaíba. Então, esses nomes agora que começam a sair do Parnaíba para a montagem do trabalho. E o Sérgio China deverá ser apresentado até terça-feira no litoral piauiense como novo treinador. Beleza, então. E nós deveremos ter uma entrevista especial com o Batista Filho na sexta-feira aqui dentro do Mesa Redonda. E o Mesa Redonda de amanhã volta normal pelo Facebook. E hoje foi apenas o link, mas nós estamos ao vivo aqui no YouTube. E o Esporte Antares, segunda edição pela Rádio Antares, vai ficando por aqui. A apresentação de Sidney Santos e Jota Araújo. Operou a mesa de áudio também, a direção de TV ao lado de Elsney Santos. J. Neto vem aí pela Rádio Antares, Pedro Alcântara Ribeiro, o programa Show da Noite. E o nosso Mesa Redonda de hoje aqui da TV Santos também vai ficando por aqui. A apresentação de Sidney Santos e J. Araújo. Tivemos como convidado especial o diretor do Piauí Esporte Clube, ex-jogador e hoje cartola dos bons, o nosso querido Kennedy Gomes. E nas horas vagas, locutor esportivo também. Ah, isso aí, show de bola aí, boa. Ali na direção de TV, Elsney Santos, engenharia técnica de Charles Luiz. Um abraço a todos, obrigado e tchau, tchau, galera. Terra querida, filha do sol do Equador, perde-se a nossa vida, nosso sonho, nosso amor, as águas do Paraíba, rio abaixo, rio Arriba, espalha. Mesa Redonda com Sidney Santos. Oferecimento: Drogarias Barbosa, Nutridiet, Calfix, Refrigás Refrigeração, Multifísio Clínica de Fisioterapia, Rangel Parafusos, Centro Med, Self Service Jarrão, Mania de Chocolate, Serve Cozinha, Esporte Mais.